abriu um belo sol na cidade. É claro que a torcida aproveitou e lotou o estádio. E assim a gente tem o cenário perfeito para um grande jogo. Eu espero que os times correspondam à atmosfera aqui no estádio e produzam um belo espetáculo para os torcedores. Estamos falando de um estádio que marcou época no futebol. Um dos campos mais tradicionais do mundo. O time vai jogar com três atacantes, Mauro. O que você acha deste esquema? Qualquer esquema, não só no 4-3-3, Milton, é fundamental a presença dos jogadores do meio campo. E muitas vezes tem que ser todo campistas. Com a bola tem que criar como meias, até finalizar como atacantes. E todos sem a bola, não só os meio campistas, tem que ajudar na marcação, no cerco, fazer pelo menos uma paredinha, fazer uma sombra. Dado o apito inicial, o jogo começa. A virada de jogo. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza! Mandou a bola pro ataque. Lá vem ela por cima. Ih, colocou muita força na bola. Gustavo Henrique. Ele mandou a bola para frente. Tá protegendo bem a bola na subida ao ataque. E Yuri Alberto. Romero. Deixou para trás a defesa. Olha aí, é uma grande chance por cima. Subiu. O lugar estava certo, mas a cabeçada errada. Valeu o esforço, ele subiu muito bem para cabecear. Procurou alguém ali na frente. Lá vem a batida. O goleirão ficou, a bola bateu na trave. Que defesa, Milton. Independente do resultado final da partida, é aquele lance para você apertar o rec, guardar nos olhos e na memória. Romero. Belo drible, enganou a marcação. Cruzamento, subiu, vai fazer, gol! Acertou de cabeça, ele é muito bom no jogo aéreo. Você quer ver uma cabeçada perfeita? É essa. Ó. Está inaugurado o marcador. A vantagem está aos pés, mas não pode bobear. Tem muito jogo pela frente. Quinteiro. Está em boa posição. Enganou a defesa. Abriu o jogo pela esquerda. Romero. Romero! Defesaça do goleiro! Como é que ele tem? Está terminado o primeiro tempo. Parece que esse time joga junto há muito tempo. O entrosamento, a qualidade, a técnica, a tática, até a preparação física tem feito a diferença. 1-0 é o placar por enquanto. E começaram os 45 minutos finais. Até agora, só um gol no jogo, mas isto basta para a vitória. Mandou lá pro ataque. Botou pra correr. Chutou. Ela foi rasteirinha no cantinho. O goleiro não ia chegar nela não, hein? Zuccolini. Fez o lançamento pra frente. A metida de bola pela direita. Lançamento por entre a defesa. Fagner tentou a metida de bola. Agora ele procura espaço, depois cruza. Chegou na marcação e recuperou a bola. Bola enfiada pelo meio da defesa.
conseguiu afastar o perigo. A metida de bola para frente. Mandou a bola ali pela esquerda. Quinteiro. Como diria o grande modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso fui eu mesmo que falei isso. Tá certo, Mauro. Tem que partir para cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Olha, Milton, eu vou falar uma coisa que eu nunca havia falado, mas agora lembrei que eu já falei, então não vou falar, tá bom? Concordo contigo. Chegou junto, desarmou o adversário. A batida! Agora o time está na frente. Falta um pouquinho para acabar. Que beleza! O goleiro soltou a bola. Metade do gol vai para a conta do goleiro também. Não podia ter soltado essa bola, né? Substituição. Vai ter sangue novo em campo. O cara estava pregado em campo. Não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida. Mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. E eles conseguem ampliar a vantagem. Meteu a bola para frente. Fez uma bela jogada. Agora vai tentar entrar na área. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Passe para frente. E ele consegue afastar a pressão. Não há tempo para mais nada. Fim de jogo. O futebol não tem segredo. Jogaram bem e ganharam. Algum comentário sobre a partida de hoje? Eles jogaram como queriam e conseguiram o resultado desejado, senhor.